الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وصحبه أجمعين ثم أما بعد meus queridos e amados irmãos, o nosso assunto para hoje é uma mensagem para as nossas lideranças muçulmanas. Vocês sabem que o nosso assunto é do hadith que o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fala dos sete que estarão debaixo da sombra de Allah no dia de Qiyamah, no dia em que não existirá outra sombra além da sombra de Allah. Dentre esses sete, o primeiro, o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, disse: Imam adil. Imam, aquele que é líder justiceiro. Antigamente, na época do nosso querido e amado profeta de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, o imam era aquele sim que dirigia as orações para os muçulmanos, mas também não só dirigia as orações, dirigia todos os assuntos que tinham a ver com os muçulmanos. Hoje a situação mudou. Aquele que dirige o salat não é quem todo tem todo o poder sobre as situações dos muçulmanos, pois até hoje deixam tudo isso claro. Dizem: o teu trabalho é somente dirigir o salat. Alhamdulillah. Isso não faz com que as pessoas ou as lideranças, até o próprio imam, não vai partilhar aquilo que são as responsabilidades perante o hadith. Pois o hadith é autêntico, que foi narrado por Umm Aisha radiallahu ta'ala anha wa ardaha. O hadith consta no livro de Imam Muslim, rahimahullahu ta'ala, em que Umm Aisha radiallahu ta'ala anha wa ardaha, ela disse: Sami'tu Rasulallah, eu escutei o mensageiro de Allah, yakulu fi baiti haza, afirmando nesta casa, fazendo uma súplica: Allahumma, oh Allah, man walia min amri ummati shay'a, aquele que tiver alguma autoridade, aquele que tiver alguma responsabilidade sobre o meu povo, qualquer que seja a responsabilidade, fashaqqa alayhim, e tratá-los mal, torturá-los, Allahumma fashqqa alayhi, oh Allah, também tortura ele. Wa man walia min amri ummati shay'a, aquele, oh Allah, que tiver alguma autoridade, tiver alguma responsabilidade sobre o meu povo. E aí todos nós estamos inclusos, todos nós, até o próprio imamo. Fashaqqa alayhim ou farafaqa alayhim, se ele for bondoso para com eles, oh Allah, farfiq bihi, oh Allah, seja bondoso para com ele. Mas como nós dissemos, o nosso assunto realmente é somente para as lideranças, aqueles que decidem os assuntos dos muçulmanos. Por isso que consta no livro de Imam Abu Daud, também consta no livro de Imam At-Tirmidhi. No Abu Daud, Sheikh Al-Albani, rahmahullah, considerou um hadith autêntico. O hadith é de Abu Maryam Al-Azadi. Ele disse: entrei para Muawiyah, fui ter com Muawiyah. Muawiyah, falo com toda convicção, Amirul Mu'minin, líder dos crentes, era khalifa. Muawiyah não era só imam, era khalifa. Dakhaltu ala Muawiyah, eu fui ter com Muawiyah e disse para ele: Sami'tu Rasulallah, eu escutei o mensageiro de Allah. Escutar bem, a liderança, estamos a falar exatamente da liderança, porque pode parecer que liderança no Islam é algo tão simples que cada um pode fazer o que ele achar. O mensageiro de Allah, neste hadith, como disse Abu Maryam al-Azadi, Sami'tu Rasulallah, eu escutei o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, afirmando: man walla Allah, aquele que Allah subhanahu wa ta'ala lhe conceder alguma autoridade, alguma liderança, man walla Allah shay'an min ummati, aquele que tiver alguma autoridade sobre o meu povo, ou min umuril muslimin, sobre os muçulmanos, escutar bem, fahtajaba duna hajatihim, e aquilo que nós hoje chamamos do que?
aquilo que nós chamamos as nossas autoridades, essas lideranças muçulmanas, quando elas dizem, por exemplo, tens que marcar audiência, fartajaba duna hajatihim, e essa pessoa veda o acesso dos muçulmanos a ele. Quer dizer, hoje nós encontramos líderes muçulmanos, sim, que vedam o acesso de todos os muçulmanos. Todos vós, quando pretenderes encontrares com algum líder, devereis marcar audiência. Wallahi, eu vi o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, a dizer: "Khudhu ayyi tariqin min tariq al-Madina." Tome qualquer caminho, escolhe qualquer caminho, qualquer canto de Medina para eu sentar contigo e conversar. O profeta Muhammad era de livre acesso. Nós encontramos Abu Bakr radiyallahu ta'ala anhu arda, um homem de livre acesso para os muçulmanos. Nós encontramos o Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu arda, andando pelas vias de Medina, andando pelos lugares de Medina, homem de livre acesso. Encontramos Osman ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu arda, homem de livre acesso enquanto foi khalifa. Encontramos Ali radiyallahu ta'ala anhu arda, acordando as pessoas na hora de salat al-fajr, as-salah, as-salah, as-salah. Qualquer que um muçulmano que pretendia falar com Ali, tinha acesso a Ali. Queria falar com Osman, tinha acesso a Osman. Qualquer muçulmano que quisesse falar com o mensageiro de Allah, não lembram aqueles homens que vieram tremer para o mensageiro de Allah? O profeta sallallahu alaihi wasallam disse: fica calmo, eu sou um servo somente, não sou um rei. Hoje os muçulmanos que têm liderança tornaram-se reis e vedaram o acesso dos muçulmanos a eles. Todos vós precisam de marcar audiência. Aliás, a audiência somente é para os fracos, porque os poderosos não precisam de marcar audiência. Escutar bem esse hadith. Man walla Allah, aquele que Allah subhanahu wa ta'ala lhe considerar qual, ou lhe conferir qualquer autoridade, fahtajaba duna hajatihim, e ele vedar acesso aos muçulmanos. Os muçulmanos e a eles não se encontram tão fácil. Wakhallatihim wa faqrihim, não podem os muçulmanos, ele não sabe as preocupações dos muçulmanos, não sabem, os muçulmanos não têm com quem falar dos seus direitos, não têm com quem lamentar, não existem líderes, não encontram-se os líderes não estão ao acesso dos muçulmanos. Os muçulmanos reclamam nos cantos os seus problemas, os muçulmanos falam entre eles os seus problemas, não tem o líder na sua frente. Para você encontrar o líder, não sei, tem que ir aonde? Escuta esse hadith do mensageiro de Allah: fahtajaba Allah duna hajatihi yawm al-qiyama wa khillatihim wa faqrihim. Allah irá vedar acesso a ele para com Allah no dia de Qiyama. Allah irá vedar acesso para qualquer um que seja esses que vedam acesso para os muçulmanos. Aqueles que dizem que eu não sou uma pessoa qualquer, não sou uma pessoa para qualquer, para você conversar comigo aqui na rua, não sei o que, tens que escrever, tens que não sei o que. Os muçulmanos chorando, lamentando, Allah, através dessas lágrimas dos muçulmanos, Allah irá vedar acesso dessas lideranças muçulmanas no dia de Qiyama. Nos escutará as suas súplicas e tratará eles com indiferença. Estamos a falar do líder justo. Meus queridos e amados irmãos, eu disse que este hadith foi narrado por Imam al-Bukhari Muslim, mas também foi narrado por vários narradores de hadith, até aqueles que nós ainda nem ouvimos a falar deles, mas todos eles puseram em primeiro lugar dos sete o líder justo. É a primeira pessoa que estará debaixo da sombra do trono de Allah no dia de Qiyama. Escutar bem, consta uma passagem no livro de Imam al-Tabarani, no seu Awsat. E esta passagem, alguns dos nossos companheiros estudiosos de hadith rejeitam toda que vier através de Abu Huraira, aceitam toda que vier através de Abdullah ibn Abbas. Escutar: yawmun, yawmun min imamin adil, um dia só, de um líder justo, afdalu, afdalu min ibadati 60 sana, é importante, é superior do que a adoração durante 60 anos. Um dia só, de um líder justo, um dia só, para uma liderança justa,
é importante, é superior que você ficar 60 anos na adoração. No Musnad de Imam Ahmad ibn Hanbal, rahmahullahu ta'ala, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse: "Ahabbu al-khalq ila Allah", escutou bem, dentre as criaturas mais amadas por Allah, Imam Adil, um líder justo. "Wa abghaduhum alayhi", e todos eles, os que mais Allah odeia, Imam Jair, um líder opressor, um líder injusto. O mais amado é um líder justo. O mais odiado por Allah é um líder opressor, alguém que oprime os muçulmanos. Escutar bem este hadith. Este hadith também é autêntico, alhamdulillah. É hadith de Iyad ibn Himar. É um hadith narrado no livro de Imam Muslim, rahmahullahu ta'ala. Imam Muslim, rahmahullah, ele narrou este hadith através de Iyad ibn Himar, onde o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, escutar bem a nossa liderança. Escutar bem. Ahalul jannatu salasa. Três tipos de pessoas são os merecedores do Jannah. Três tipos de pessoas são merecedores do Jannah. Primeiro, Dhul Sultanul Muqsid, um líder justiceiro. Justiceiro, esse líder, mutasaddiq wa muwaffiq, que é caridoso, esteja em conformidade com o Alcorão e a sunna do mensageiro de Allah. O líder deve ser justiceiro, esse é o primeiro. E ser justiceiro, caridoso. E ser caridoso depois estar em conformidade com as orientações do mensageiro de Allah e aquilo que vem no sagrado Al-Qur'an. Segundo, o segundo é um homem amado por mim. Gostei muito do segundo, apesar de gostar de todos eles. E o profeta sallallahu alaihi wasallam disse: "Rajulun rahimun raqiqul qalb". Um homem compassivo, com um coração cheio de bondade, li kulli dhi qurbah, para todos os seus próximos, o muslim, e para todos os muçulmanos. Nesse homem encontras a bondade, a compassividade para todos aqueles que são muçulmanos e até aqueles que são próximos de si. Escutar o terceiro. O terceiro, rajulun afifun muta'affif zi iyali, é um homem modesto. Não tem muito, não tem nada, mas é um homem íntegro. Na sua família, com a família que ele tem, prevalece lá, preserva todos os princípios islâmicos. Não come haram por não ter nada. Não é isso? Quando não tem, alhamdulillah. Quando tem, alhamdulillah. Um homem modesto, tem família. Apesar de ser homem de família, não faz com que a sua família saia dos limites por causa da sua pobreza, por causa da sua simplicidade. Por isso, meus queridos e amados irmãos, se vocês perguntarem o que é ser um líder justo que vocês veem hoje, o que é para você se tornar um líder justo? Um líder justo tem três situações. A primeira é que ele esteja em conformidade com a Sharia, com o sagrado Al-Qur'an. A segunda, que ele pratique esse sagrado Al-Qur'an para as pessoas sem distinção. Hoje, você não encontra liderança justa porque está cheio de discriminação. Está cheio de discriminação porque as pessoas olham pela cor, pelo estatuto, por isso tudo. As lideranças fazem isso. Ok? Eles olham tudo por discriminação. Quem você é? De onde você é? E para te dar um bom trato, precisa de saber quem. Então, essas lideranças onde vão no dia de Qiyama? Primeiro, o Islã tem que estar patente em ti. Ok? Você seguir, dizer: "Eu quero ser um muçulmano íntegro". Depois, aplicar o Islã na íntegra nos seus homens. O terceiro, aquele que você aplica contra, não por zanga, ódio, rancor, por outra coisa, mas sim por aplicar a lei de Allah. Quer dizer, quando você quer aplicar alguém, não porque você não gosta. Hoje nós não. Hoje aplicamos para os fracos, os pobres, e deixamos os fortes, os ricos em cima em paz. Mesmo que eles violem os princípios islâmicos. E essa liderança não é justa. Por isso que Umar ibn al-Khattab, eu não sei, wallahi, aqueles que são assessores desses líderes, como é que é feita essa escolha? Eu não sei no Islã. E as pessoas, eu vejo, está a trabalhar bem, está a nós, o que é trabalhar bem?
Essa coisa de trabalhar bem, para nós significa o quê? Escuta Umar ibn al-Khattab, radiyallahu ta'ala anhu arda. Umar ibn al-Khattab, radiyallahu ta'ala anhu arda, ele disse, innama ba'astu ilaykum ammali, eu nomeei os meus funcionários para vocês, secretário, tesoureiro, todos esses que eu nomeio, liyu'allimakum kitab rabbikum, para que eles vos ensinem o sagrado Al-Qur'an, wa sunnati nabiyyikum, e a sunna do vosso querido e amado profeta de Allah, wa yuqimu bainakum dinakum, e que eles cumpram perante vós a vossa religião. E não é para aquilo que a gente assiste hoje. A gente não está a assistir aqui religião, não está a assistir nada, estamos a assistir um grupo de amigos, uma equipa de amigos. Como é que nós chamamos lideranças islâmicas e nos criam isso, todos os problemas até hoje? Porque essas lideranças estão na súplica do mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Eles não cumprem o Coran, eles não cumprem o Din, não cumprem a Sunna e nem cumprem diante de nós. Como é que nós temos essa liderança muçulmana? Não podemos nomear pessoas que não cumprem com o sagrado Al-Qur'an, não cumprem com a sunna do profeta Muhammad e nem salat sequer praticam. Salat sequer praticam, mas somos nomeados para ser fulano, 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 fulano. Para quê? A mesquita já assim. Nomeia-se isso por não sei o quê. Você fica não sei da mesquita, você fica não sei o quê. Nem salat ele faz, nem sequer Qur'an sabe ler. Onde a gente está com essa liderança? Mas o final é o que aquilo que disse Amr ibn As. Amr ibn As era pai, ou é pai de Sayyidina Abdullah ibn Amr ibn As. Ele disse, Ya Bunaya, o meu filho, saiba, Imam Adil, khair min Madar al-Nadhum. Quer dizer, Imam Adil, um líder justo, é melhor do que uma chuva desejada, uma chuva esperada. Teres um líder, mesmo que esteja a chover durante 40 manhãs. Teres um líder justo é melhor do que teres essa situação, teres uma chuva todos os dias. Só um líder justo. E teres um Asad Hadum e teres um leão, estares ao lado de um leão. Um leão não ofensivo é melhor do que ter uma liderança injusta. E ter uma liderança injusta é melhor do que provocar uma guerra sem acabar. Significa derramar sangue. O Islã, apesar disso tudo, não nos orienta para nós não fazermos o que acontece no Iraque, o que acontece na Síria, o que acontece na Líbia. O Islã não nos orienta a isso. Sangue que não acaba, não. É melhor teres um líder na paciência, injusto, opressor, do que provocar sangue que não tem fim. Por isso que Fudayl ibn Iyal, ele dizia, Wallahi, juro por Allah, لو كان عندي دعوة مستجابة, se eu tivesse comigo dua, aceite para com Allah, لم أجعلها إلا للإمام. Eu não ia fazer esse dua senão para o meu imam. Façam dua para mim também, inshallah. Lam yaj'alha illa fil imam. Eu não ia fazer esse dua senão para as nossas lideranças. Por quê? Porque se as nossas lideranças estiverem bem, então é o país, são as pessoas que estão no bem. Então nossos duas é para fazermos, oh Allah, faça com que os nossos líderes, as lideranças muçulmanas, nunca fazer dua contra um líder. Dua, levantar as tuas mãos, pedir praga, pedir qualquer coisa, por mais que ele seja opressor. É contra a sunna do nosso querido e amado profeta de Allah. A nossa sunna, que basta para eles a súplica que começamos com ela, do mensageiro de Allah. Não a nossa por cima deles, ok? Porque eles serão julgados pelas suas ações e nós pelas nossas ações. Se Allah amar a nós, como disse Fudayl, Allah conceda morte no líder como um descanso para os muçulmanos, ok? Uma morte para um líder é o descanso para os muçulmanos oprimidos. Então que esses líderes pensem nisso. Não tomam a liderança como, como é que é? Isto protagonismo. Querer nome, isto aqui, Umar chorou quando foi nomeado líder. Abu Bakr chorou quando foi nomeado líder. Umar bin Abdulaziz negou quando foi nomeado líder. Todos esses negaram.
porque sabiam que tem que responder perante Allah. E hoje aqui só queremos sentar ali, só ser chamado só líder, só é o que nós gostamos. Esperem a responsabilidade no dia de Qiyama, e nossos duais para que Allah ilumine o coração dos nossos líderes através do Alcorão e a Sunna. Allah ilumina os nossos líderes, não faça eles né, nossos opressores por causa das nossas falhas, nossas más ações. Mas Allah faça os nossos líderes muçulmanos, eles homens orientados, aqueles que seguem o bem. E precisam o bem de Allah, que Allah faça com que nós nunca tenhamos turbulências para adorar Allah, seja para o Eid ou para o Ramadã ou para qualquer situação. Wa jazakum Allah khair.